Ya kari ni mai. Yo re re ai mai meru faka. E o mai na na ka wa ni be faka wai. Ha? Tau peti. I never see her. Who's the woman I've seen in the house? Mai long ai moi sei pua. Oi pe. Fefeia. Ele nem foi esse se macoru. Ali lá é. O lenho eu vou ligar ali junto. O pe ia eu se mamui. Ali me acabou já. Mas a mãe lhe morre. E a mãe se apepe. Olha a finha o maior pele. Olha a finha o gnac. Olha a finha o cacau.